boa noite a todos. Estamos aqui mais uma vez para trazer as informações que aconteceram nesses últimos dias. Agradeço a todos os ouvintes, agradeço a oportunidade da Câmara Municipal em nos oferecer esse espaço. E hoje a gente está aqui para trazer não só os números da Covid em Taubaté, mas também por algumas mudanças que nos foram notificados na sexta-feira passada. E a partir de amanhã a gente terá um decreto novo e o prefeito Ortiz Júnior está aqui conosco para trazer esses dados e explicar um pouquinho como a gente vai funcionar daqui para frente. Boa noite a todos, boa noite doutora Rosa, boa noite a toda a audiência das mídias sociais, no Facebook da Prefeitura, Facebook da Câmara Municipal. Realmente, na semana passada nós tivemos a notícia de uma liminar numa ação direta de inconstitucionalidade ajuizada pelo Ministério Público do Estado de São Paulo, alegando que os decretos da Prefeitura Municipal de Taubaté não observavam os decretos do Plano São Paulo, do Governo do Estado de São Paulo, no que diz respeito ao funcionamento de salões, de cabeleireiros e barbearias. E também no que dizia respeito ao horário de funcionamento do comércio. Como todos vocês sabem, a Prefeitura de Taubaté entendeu por bem que era muito mais complicado fiscalizar o atendimento de barbeiros, cabeleireiros, manicures, pedicures na casa das pessoas, porque é óbvio que é impossível fiscalizar, é óbvio que não dá para entrar na casa das pessoas, controlar a asepsia, controlar o uso dos EPIs, máscara, luvas, enfim, na casa das pessoas. Ao passo que é muito mais simples e muito mais efetivo exercitar a fiscalização nos salões todos da cidade e orientar os proprietários de salões para o uso do EPI e da asepsia do chão, da cadeira, dos utensílios utilizados com álcool gel. Essa nossa interpretação já desde o segundo mês da quarentena, quando houve a primeira sinalização do Estado de que era possível os profissionais atenderem nas casas das pessoas, nós interpretamos, em conjunto com o Ministério Público do Estado de São Paulo, que oficia aqui em Taubaté, nós interpretamos que era mais prudente permitir os salões funcionar observando esses protocolos de segurança, e assim o fizemos. Portanto, já há mais de 2 meses os salões funcionavam em Taubaté com essas regras, vinham funcionando bem. Ocorre que o Ministério Público do Estado de São Paulo, que oficia junto ao Tribunal de Justiça, ou seja, a Procuradoria Geral de Justiça, decidiu ajuizar uma ação direta de inconstitucionalidade, alegando que o decreto do município, sob esse aspecto de salões, não cumpria à risca o decreto do Governo do Estado de São Paulo. E foi dada uma liminar na semana passada, na quinta-feira, a Prefeitura foi oficiada na sexta-feira acerca da liminar, suspendendo o decreto da Prefeitura naquilo que diz respeito à abertura de salões. Portanto, a Prefeitura foi obrigada a alterar o decreto do município que permitia o funcionamento de salões. Também foi obrigada a alterar, da mesma forma, a Procuradoria-Geral de Justiça ajuizou uma ação direta de inconstitucionalidade, considerando que o horário de funcionamento do comércio de 8 horas divergia do decreto do Estado de São Paulo no Plano São Paulo. Ocorre que a Prefeitura também interpretou que permitir o comércio funcionar 4 horas seria aglomerar muito mais pessoas nesses comércios, nesse curto espaço de tempo de funcionamento. A gente sempre entendeu que se nós tivermos um horário mais flexível, maior de funcionamento, a gente permitiria que as pessoas que tenham que sair de casa, elas frequentassem esse comércio em horários diferentes ao longo do dia e isso evitaria uma aglomeração maior. Essa foi a nossa interpretação. Nós ficamos com esse decreto em vigor por mais de um mês, mais de 30 dias, e depois o Ministério Público do Estado de São Paulo decidiu alterar esse decreto, também conseguiu uma liminar, portanto, o comércio de Taubaté deve funcionar, o comércio, as atividades de serviço, de modo geral, devem funcionar a partir da notificação
da prefeitura acerca dessa liminar deferida deve funcionar 4 horas por dia, retirando, obviamente, o funcionamento nos finais de semana. Nós deveremos expedir um novo decreto vedando o funcionamento de salões e limitando o horário de comércio e serviço, não mais para 8 horas, mas limitando agora para 4 horas, seguindo exatamente aquilo que é o Plano São Paulo e é o decreto do governo do Estado de São Paulo. Doutora Rosa. E eu vou pedir, Marcelo, que você coloque os números para que a gente possa apresentar para toda a população o que vem acontecendo com a Covid na cidade de Taubaté. Nós temos, a partir desse último boletim de hoje à tarde, 1.214 pessoas, né, confirmadas com o novo coronavírus. Nós temos também, pelo boletim hoje, um dado importante, que houve uma redução da taxa de ocupação exclusiva de UTI Covid, que é um parâmetro que o Estado avalia diariamente na região do Vale do Paraíba. Nós vínhamos com um número estável e, coincidentemente, com o perfil que havia sido demonstrado por estudos, que a região do Vale e a cidade de Taubaté entraria num período mais crítico de ascensão da curva de casos novos e risco para óbitos, exatamente no mês de julho, e isso foi o que de fato ocorreu conosco. Mas, diante daquele perfil de aumento de taxa de ocupação, nós mudamos para a quarta fase do planejamento estratégico promovido pelo comitê, pela secretaria, pela prefeitura, onde nós acabamos ampliando mais leitos no hospital municipal e, com isso, a nossa taxa voltou a ter uma queda, ficando em níveis aceitáveis pelo governo do estado, estando abaixo de 60%. Então, nós fizemos a nossa parte mais uma vez, acrescentamos leitos e conseguimos manter aí o nível desejado para que a gente possa batalhar para a troca de fase e trazer a fase amarela para a nossa cidade, que é o que a gente tanto espera. Dando continuidade aos números, a gente também tem um dado positivo, que são 1.098 pessoas recuperadas da doença. Também temos uma taxa de enfermaria de 66,6% de ocupação hoje. Temos 410 pessoas aguardando seus resultados. Eu quero aqui trazer a informação que nós vínhamos com o Instituto Adolfo Lutz, que é quem recebe os exames coletados, feitos lá no Hospital de Campanha do Cotonete, são enviados a São Paulo e a média de resultado estava girando em torno de 5 dias. Nos últimos dias, houve um acréscimo muito grande, porque teve uma ampliação da oferta desses exames. Nós tínhamos um grupo de pessoas que podiam fazer e agora isso foi ampliado, fez com que tivesse um atraso nesses resultados e a gente está com uma média de 11, 12 dias para que esses resultados retornem até a vigilância epidemiológica e ela faça contato com as pessoas que buscaram o seu atendimento. É importante essa informação porque a gente vem recebendo queixas de pessoas que estão preocupadas com a demora desse resultado, mas é importante ressaltar que nesse período que você recebeu a orientação, há a orientação de isolamento de 14 dias até esse período do recebimento desse resultado. E aquelas pessoas que, porventura, voltem a ter sintomas ou piorem os seus sintomas, deverão se dirigir ao hospital de campanha. Outro dado importante que a gente também traz para sinalizar a todos vocês, que Taubaté cumpre aquilo que foi definido pelo Plano São Paulo, pelo Comitê Estadual. Nós nos encontramos ainda na fase laranja, desejando mudar, obviamente, o quanto antes para amarela, com segurança, e todos os números de casos novos, óbitos, internação e taxa de ocupação são monitorados diariamente e que estão aí na tela
para apresentar a todos vocês a nossa curva epidemiológica, onde a gente pode ver essa ascensão de casos novos, mas também a ascensão da curva de recuperados, que é um dado muito importante. O perfil de óbitos, nós tivemos um aumento do dia 1º de julho até a data de ontem, foi um acréscimo. Importante dizer que quando a gente olha para essa curva dos pacientes positivos, a gente se mantém exatamente no perfil do estado de São Paulo, onde as pessoas mais comprometidas pertencem ao sexo feminino e são adultos jovens. Quando a gente olha para a faixa mais frequente de óbitos, infelizmente, que ocorreram, essa faixa é de pessoas acima de 60 anos e pertencentes ao grupo de risco, porque ou são idosos ou são portadores de doenças crônicas. Um dado pertencente à nossa cidade é que vem crescendo pessoas obesas, com aumento de peso, que têm apresentado complicações mais importantes e que têm ficado em internação hospitalar. Também para trazer a todos vocês, o isolamento social no mês de julho, desde o dia 1º até a data de hoje, nós não alcançamos nenhum dia a taxa de 50%. A gente vem mantendo a média de 45% e ontem a gente abaixou para 41%, o que chamou a atenção. Coincidentemente, a gente tem um slide aí disponível para que todos vocês possam avaliar, a taxa vinda da mobilidade urbana de transporte público foi alto ontem, assim como as pessoas em veículos em circulação, que atingiram mais de 55 mil na nossa cidade. E o transporte público também, mais de 8.500 pessoas que passaram aí usando o transporte público. O que é importante dessas informações trazidas aqui para todos vocês hoje à noite em relação a esses dados? A tarefa de casa está sendo feita, a gente está vindo trabalhando desde o início da pandemia em março com o apoio da população, essa população que ficou em casa, esses 45, 48% nos ajudou, porque foi a partir dessa população que a gente teve condições de transformar a UPA Central em hospital de campanha, de fazer a abertura da ala nova com todos aqueles leitos disponíveis, de fazer o remanejamento interno do hospital municipal para receber mais pessoas que precisassem da internação hospitalar. Então, as quatro fases aconteceram, existem aí imagens desses locais que foram criados para atender a população que precisa de internação hospitalar. E, por último, a gente deixou o slide que vem trazer exatamente aquilo que o prefeito sinalizou, que, infelizmente, no entendimento, na leitura da justiça, nós somos obrigados a reduzir o tempo de funcionamento. O entendimento do comitê junto à prefeitura foi que quanto maior o tempo, diminuiria a aglomeração. Mas, infelizmente, a gente teve que fazer essa medida em cumprimento. E a partir de amanhã, aqueles segmentos considerados não essenciais que foram liberados pelo Plano São Paulo nessa fase laranja, que englobam atividades imobiliárias, concessionárias, lojas de veículos e motos, locação, escritórios em geral, comércio, camelódromo, shopping popular e shopping center, eles foram reduzidos para 4 horas. E tem aí na tela o horário de funcionamento. E a gente também promoveu aquele cuidado de intercalar os horários para justamente nessa fase agora, que houve redução de hora, não traga um risco maior de aglomeração, que é a nossa preocupação. E o detalhe do shopping center é que foi colocado das 4 da tarde às 8, justamente para poder atender parte da população no período da tarde e parte no período noturno, daquelas pessoas que estavam trabalhando, tenham chance de buscar alguma coisa que necessite no shopping. O salão de beleza, barbearia e atividades de manicure e pedicure, infelizmente agora em local que a gente tinha feito essa liberação, não vai ter essa autorização. Vou deixar aberto a todos vocês que a gente possa aí esclarecer quaisquer dúvidas
e novas informações. Obrigado pela apresentação, pela doutora Rosa fazendo as explicações, o prefeito fazendo aí a sua informação inicial, detalhando aí os motivos que levaram o Taubaté a promover esses ajustes. Vamos agora, em relação aos números que foram apresentados, uma pergunta aqui para a doutora Rosa. O último boletim de Taubaté fala em 1.214 casos confirmados e um total de 45 mortes, né? 44 mortes de taubatianos e uma morte de um paciente de fora. Qual é a avaliação, doutora, do comitê em relação a essa proporção? Taubaté está conseguindo segurar os casos com maior letalidade, eles estão acontecendo num número razoável, está muito alto, a gente esperava que isso fosse maior ou menor? A pergunta é boa. Óbvio que óbito, ela não é esperado, ele nunca é esperado, a gente não deseja que isso aconteça de forma alguma, mas o perfil da modelagem matemática que foi feito para a cidade de Taubaté, nós estamos num número menor do que poderia estar acontecendo na nossa cidade. A taxa da nossa letalidade, ela é semelhante às cidades vizinhas, existem cidades com números piores, nós estamos com um número menor que São Paulo, somos uma cidade menor, né? A taxa de letalidade, você chega a esse resultado dividindo o número de óbitos pelo número total de confirmados na cidade. Então, a gente vem num planejamento diário e a gente orienta as pessoas desses cuidados todos justamente para a gente chegar num número menos agressivo e que menos pessoas fiquem comprometidas e cheguem a um resultado pior, que é o óbito. O número de casos, ele vem subindo em função do quê? Primeiro, porque a gente já sabia que seria o momento mais crítico da cidade de Taubaté, isso já era publicado permanentemente pelo comitê, por toda a comunicação da prefeitura, que o mês de julho seria o pior momento da ascensão da crise, e isso veio de encontro aos números que aumentaram, não só de internação, de óbito, de taxa de ocupação hospitalar. Nós estamos testando, isso é uma pergunta que vem diariamente, a gente já testou mais de 7 mil pessoas na cidade, feito pelo teste rápido, diferente do teste de cotonete. A gente vem trabalhando em locais de alta vulnerabilidade, os equipamentos de saúde todos testados, os equipamentos da prefeitura. A gente está fazendo uma ação importante no Bom Prato, que vem detectando toda vez que a gente está lá, caso positivo, asilos, morador de situação de rua, vários pontos diferentes. Agora a gente vai começar um trabalho também na Rodoviária Velha, não só com a pessoa que está usando o transporte público, mas também com os motoristas. Fomos até o cemitério, Mercatal, Mercado Municipal. Então, a gente tem equipes distribuídas pela cidade no intuito de promover o teste rápido e detectar precocemente, deixar essa pessoa em isolamento com orientação. Importante também a nossa estratégia, desde o início, de testar os familiares de pessoas positivas internadas. Nós já estamos próximo ao número de 1.500 pessoas que são familiares e desse número mais de 10% vieram positivo, pessoas que eram assintomáticas e que puderam ficar no seu isolamento social. Aqui uma pergunta para o prefeito em relação à situação atual de Taubaté e do Vale do Paraíba, que nós estamos na fase laranja. Qual a expectativa aí do prefeito para uma próxima alteração de fase? Estamos em condição de passar aí para a fase amarela, prefeito? Olha, se nós avaliássemos somente Taubaté, nesse momento nós poderíamos passar de fase. Nós temos uma taxa de ocupação de leitos de UTI abaixo de 60%, um aumento de número de casos pouco maior de 1%, então nós teríamos nesse momento condições de fazer a mudança de fase. Ocorre que a mensuração, a avaliação é de todas as cidades do Vale do Paraíba, são 39 cidades. E nós temos cidades nesse momento um pouco piores, outras um pouco melhores, mas nós temos cidades um pouco piores que acabam puxando essa taxa de ocupação de leito acima de 70%. E isso nos impede de passar para a fase amarela. Não teria sentido realmente fazer
um avanço cidade por cidade, porque o Vale do Paraíba é uma região metropolitana, tem municípios conurbados, existe uma mobilidade muito grande, pendular de pessoas que vão de uma cidade a outra ou a trabalho. Muitos taubatianos trabalham em fábricas em São José, muitas pessoas de Caçapava trabalham em fábricas em Taubaté, pessoas circulam no shopping center, circulam no comércio, vão visitar parentes. Enfim, por vários motivos, as pessoas se deslocam na região metropolitana do Vale do Paraíba. Então, não teria nenhum sentido fazer uma mudança de fase cidade por cidade. Tem todo sentido fazer uma mudança de fase mensurando, avaliando toda a região do Vale do Paraíba. Ocorre que, como eu disse, algumas cidades, nesse momento, estão num enfrentamento pior que Taubaté e acabam nos impedindo, nesse momento, de avançar. Rosa, em relação à ocupação de leitos, tem previsão de construção ou de geração de novos leitos ou até mesmo de enviar pacientes para São Paulo em caso de necessidade? No período que nós chegamos na taxa de 70%, 75% de ocupação de UTI, nós chegamos a encaminhar alguns pacientes para a cidade de São Paulo. Foram 4 pacientes que foram transferidos naquele momento, naquele dia, até a cidade poder atingir novos leitos e com isso a gente teve uma estabilidade importante que agora a gente não atingiu mais a taxa de 60%. Toda vez que o nível ultrapassar 70% é um alerta grave. Então a gente não corre o risco de não ter leitos suficientes para atender aquele que chega. Isso, se acontecer novamente, a gente espera que não, a gente solicita transferência. Isso não é só para Taubaté, isso é para toda a região do estado de São Paulo, que usa a ferramenta da CROSS, que é aquele sistema de regulação, para fazer essa transferência. Nesse momento, a gente está numa situação abaixo de 60%, ficamos 3 dias em torno de 40% e pouco, então a gente tem leito disponível para atender o taubatiano. E complementando a pergunta, em relação a novos leitos, nós temos sim condições ainda, caso haja necessidade de ampliação de leitos. Por que que a gente não faz isso nesse momento? Porque toda vez que a gente acrescenta leitos no hospital, significa que eu tenho que ter contratação de novos funcionários e isso gera um custo. Então, deixar um leito com o funcionário sem atividade, isso não é adequado. Então, a gente vai trabalhando por estratégia de fases. Em relação a esse decreto que já reduz aí o horário do comércio, ele vale já a partir de amanhã? E como é que vai ser feita aí a orientação para os comerciantes sobre os horários corretos? Vai ter algum tipo de fiscalização, de multa ou um período educativo inicial? Como vocês pensam nisso? Em relação a essa nova orientação, é óbvio que isso vai estar em publicação na data de amanhã e a gente vai deixar isso no site da prefeitura para que todos tenham acesso a esse novo horário. E é claro que amanhã as pessoas estarão novamente se adequando, amanhã e no próximo dia, justamente pelo número de funcionários, a toda a sua logística de cada comércio, de cada atividade, e a fiscalização vai ter esse bom senso, essa orientação da equipe, da vigilância, do comitê e de todas as outras secretarias desse cuidado de aguardo. Mas é importante a gente chamar atenção nesse ponto, a gente quer mudar de fase, e para a gente mudar de fase, a gente precisa cumprir essas regras que nesse momento são regras duras, cruéis, porque todos precisam trabalhar, mas a gente precisa atingir essa meta, não só Taubaté, mas como todos os municípios, para que a gente avance e tenha essa retomada aí com segurança nos próximos dias. O prefeito já tem alguma previsão sobre a entrega do kit de alimentação para os alunos da rede municipal de ensino, aquela cesta básica ser entregue para os estudantes? Sim. Para as famílias dos estudantes, não é bem uma cesta básica, é realmente um kit de alimentação. Cestas básicas, nós, desde o início da pandemia, entregamos milhares de cestas, continuamos entregando as milhares de cestas
todos os dias tem entrega de cestas básicas, tanto que as pessoas puderam se alimentar graças às duas grandes ações da Prefeitura de Alimentação. A primeira delas foi a entrega de cestas básicas, a segunda delas foi a manutenção da alimentação escolar nas escolas, então as marmitinhas, as quentinhas, com duas refeições em cada marmitinha. Todas as famílias com alunos matriculados nas escolas do município da educação básica, infantil, fundamental e média puderam levar as marmitinhas para casa, independentemente de quantos filhos têm matriculado na rede, se um, dois, cinco, leva uma, duas ou cinco marmitinhas, cada marmitinha duas refeições. Então, se uma família tem dois filhos matriculados, leva quatro refeições para casa. Essas quatro refeições mais cestas básicas permitiram ao Taubatiano e à Taubatiana alimentar suas famílias. A gente continua entregando em torno de 30 mil refeições todos os dias. Foram mais de 1,5 milhão de refeições nesse período todo de pandemia. Os kits de alimentação, a Prefeitura conseguiu concluir o processo de compra de todos os alimentos. Uma parte boa deles já chegou nas escolas. Falta chegar o arroz e feijão, que vão chegar na quinta e na sexta-feira. O Exército vai nos ajudar a montar os kits, então os servidores da Prefeitura, outros voluntários, mais o Exército, vão nos ajudar a montar os kits. A gente vai montá-los todos, são mais de 25 mil kits que serão entregues, e na semana que vem a gente já inicia as entregas. Os alimentos já chegaram, já foram adquiridos. Essa foi a grande dificuldade, comprar um volume tão grande de alimento para distribuir ao longo dos próximos dois meses para todo mundo. Isso foi muito trabalhoso, é um investimento muito grande de dinheiro público, licitações muito disputadas, porque realmente o volume de dinheiro é grande, e a Prefeitura fez a economia necessária para poder comprar. Chegaram os alimentos, terminando de montar, vamos iniciar a entrega dos kits alimentação, com alimentação básica, mais hortifruti e mais um pequeno reforço de legumes, enfim, aquilo que no dia a dia a dona de casa faz para alimentar a sua família. Dona Rosa, muita gente aqui falando a respeito das aglomerações, da circulação de um grande número de pessoas nas ruas. Com essa redução do horário do comércio, já há algum planejamento, algum estudo para que a fiscalização seja, de uma certa maneira, reforçada, tanto para coibir o deslocamento das pessoas, quanto para fiscalizar se elas vão estar com máscaras ou não? Nós estamos com as equipes da Vigilância Municipal, Postura, Guarda Civil, todos juntos, trabalhando diariamente, de segunda a segunda. A gente tem a Operação Sossego aos finais de semana. A gente tem a Operação Central, que busca diminuir a aglomeração do mercado municipal. Estamos visitando o Mercatal também, todos aqueles pontos que a gente já tem conhecimento de aglomeração. E agora, com essa informação nova, a partir do decreto de amanhã, a gente já vai estar numa reunião no período de manhã, justamente para a gente alinhar as ações, mas é claro que a gente vai precisar muito mais da aderência, da compreensão, que já está difícil, a gente está num período estendido, mas é algo que não está na nossa autonomia. Nós precisamos cumprir essa orientação de 4 horas e vai ser uma somatória de ações juntas, não só das pessoas que fazem parte da fiscalização, mas também dos donos, dos proprietários dos comércios e principalmente da população. Mais um motivo para a gente pedir que as pessoas evitem sair sempre acompanhadas, justamente para a gente tentar reduzir essa aglomeração. Existe um fato que é muito importante que a gente repita, que é a dependência dessa mudança de fase para Taubaté, para toda a região do Vale do Paraíba, está intimamente ligado a esses números. Esses números precisam reduzir. Para que ele possa reduzir, a gente depende muito do isolamento social, conseguir aumentar um pouco esse número para a gente ter essa possibilidade de mudança de fase, que ainda não foi perdida. A gente espera ter a chance dessa mudança poder acontecer na próxima data,
mas a gente depende muito desses números melhorarem. Marcelo, queria completar essa questão específica da fiscalização. É importante dizer às pessoas que estão aí que a prefeitura tem um número de fiscais bastante significativo. Olha, eu vou fazer a conta para vocês. Nós temos 260 guardas municipais. Todos são fiscais. Todos, em algum momento, na escala de 12 por 36 horas, exercitam alguma atividade de fiscalização. Nós temos os fiscais da vigilância sanitária, os fiscais da fiscalização de postura da Secretaria de Serviços Públicos e os fiscais emprestados da Secretaria de Planejamento. Além disso, a gente tem, em média, 60, 70, até 80 policiais militares que trabalham na atividade delegada à prefeitura. A prefeitura contrata esses policiais militares e uma das funções desses policiais é a fiscalização de postura. É auxiliar a Secretaria de Serviços Públicos na fiscalização de postura e na fiscalização sanitária. Portanto, a prefeitura ela tem seguramente hoje quase 400 fiscais trabalhando, claro que não todos ao mesmo tempo, mas trabalhando em períodos diferentes, num espaço de 36 horas, para a fiscalização da cidade. É um volume muito grande, muito significativo. É claro que ninguém é onisciente e onipresente. Ninguém tem condição de estar em todos os lugares ao mesmo tempo, nem o poder público, e nem de conhecer todas as situações ao mesmo tempo. Por isso que as denúncias são importantes, por isso que a gente tem atendido todas as pessoas que têm ligado. A gente, às vezes, não consegue atender naquele momento a denúncia. A gente cataloga, a gente faz a tabulação de todas as queixas e a gente procura aí, se não um pouco mais tarde no mesmo dia, no dia seguinte, nos próximos dias, a gente repete a fiscalização, a gente orienta as pessoas, a gente fecha estabelecimentos, aplica multas. Nós já fizemos inúmeros fechamentos de estabelecimentos que descumpriam as regras, que aglomeravam ou que eram estabelecimentos que não estavam autorizados a abrir e funcionar, estavam abrindo de forma equivocada, fora da recomendação do decreto. Então, a gente tem exercitado muito a atividade de fiscalização. Volto a dizer, a prefeitura tem orientado as pessoas também. As pessoas, a comunidade, a sociedade em geral, tem que colaborar. Tem que colaborar deixando seus idosos em casa. Tem que colaborar somente saindo quando absolutamente necessário e, em sendo necessário, usar a máscara e o distanciamento necessário. Prefeito, aproveitando essa questão da próxima fase, a pergunta que se faz aqui, se Taubaté conversa com os outros municípios aqui da região para que, de uma maneira conjunta, a região do Vale do Paraíba possa se unir para melhorar a situação e buscar aí uma melhoria de fase numa nova flexibilização. Isso está acontecendo? Esse trabalho conjunto é realizado? É realizado. Nós temos um grupo de prefeitos do CODIVAP, da Associação de Prefeitos da Região do Vale do Paraíba, Mantiqueira e Litoral Norte. Nós estamos no mesmo grupo de WhatsApp, então nós nos falamos pelo grupo todos os dias. A cada 15 dias nós fazemos uma videoconferência. O CODIVAP contratou uma consultoria que nos ajuda a tabular todos os dados de todos os municípios para controlar em que fase nós estamos, para emitir alerta aos municípios, dizendo, olha, você nesse momento tem uma taxa de ocupação de UTI muito alta, ou você nesse momento tem um aumento do número de casos muito significativo. O presidente do CODIVAP, que é o prefeito de Jacareí, Isaías Santana, conversa conosco, hoje mesmo conversamos com o prefeito Isaías, e o prefeito de São José é o representante da região no grupo de discussões de São Paulo. Tem um grupo em São Paulo representado pelas 16 principais regiões administrativas do estado de São Paulo. A nossa região é representada pelo prefeito da maior cidade, que é São José dos Campos, a mais populosa. E o Felício, prefeito de São José, tem nos reportado diariamente, semanalmente, acerca das decisões tomadas pelo Comitê Estadual, o Comitê de São Paulo. E essa é uma das preocupações, inclusive, hoje, no nosso grupo do CODIVAP, de que a taxa de ocupação nesse momento está acima de 70% na região e isso vai nos impedir, se continuarmos nos próximos 2 dias acima de 70%, vai nos impedir na sexta-feira de passarmos a fase amarela.
segmentos da população? Sim, todos os dias no nosso cronograma a gente acrescenta novos pontos e importante falar para todos vocês que nós buscamos pontos de maior vulnerabilidade para que a gente possa ter a detecção desses casos e fazer a orientação de isolamento ou muitas das vezes levar esse paciente para um atendimento. Na grande maioria das vezes as pessoas estão assintomáticas. Como eu disse anteriormente, amanhã a gente começa um trabalho na rodoviária velha. Então, são vários pontos que nós estamos desenvolvendo junto à vigilância epidemiológica da cidade, o hospital universitário sendo testado inteiro, o SAMU finalizou a sua testagem hoje também na cidade de Taubaté. São pontos que a gente vem buscando fazer essa orientação, essa testagem, para facilitar essa detecção precoce e fazer com que essas pessoas fiquem em casa. Agora aqui no momento final da nossa live e passamos para o momento aí das considerações finais. Agradecemos aí a participação de todos os internautas que colaboraram aí, que fizeram as interações com a gente. E agora chegamos aí ao momento que o prefeito e a doutora Rosa façam os seus comentários finais antes do encerramento. Rosa. Bom, quero agradecer a todos vocês. A gente tem vivenciado aí dias muito difíceis, é muito cansativo para todos nós. Pedir o apoio novamente, agradecer. Não tem sido fácil, a gente já passou aí de mais de 100 dias todos nesse isolamento, com dificuldades econômicas. Mas quero aqui dizer a todos vocês que esse é um enfrentamento em conjunto, não é algo que pertence à cidade de Taubaté. A gente está num esforço exaustivo para que a gente possa vencer essa batalha em conjunto, para que a gente possa virar essa página da Covid, para a gente entrar no platô tão esperado, que é a estabilidade desses casos. A gente espera alcançar isso agora no próximo mês, para que a gente tenha essa retomada econômica com segurança. Quero dizer também que a gente vai ter que manter essas medidas preventivas por bastante tempo. A vacina está aí, está quase chegando. A gente não tem um medicamento específico e enquanto essa vacina não estiver disponível para todos nós, nós teremos que manter todos esses cuidados. Mas eu acredito muito que a gente vai vencer essa etapa e vamos recomeçar aí com as atividades liberadas em breve. Eu queria mais uma vez encerrar a live agradecendo a todos os profissionais de saúde do município, que têm se dedicado muito no hospital de campanha, nas unidades de pronto atendimento, fazendo a retaguarda, obviamente, das outras enfermidades. As pessoas têm buscado as outras unidades de urgência e emergência, os profissionais de saúde do Hospital Municipal de Taubaté. Reiterar mais uma vez, insistir que a nossa capacidade de enfrentar essa pandemia, de enfrentar com leitos de terapia intensiva as pessoas que têm sintomas mais graves, ela é graças à nossa determinação do município de termos um hospital municipal. Nós não tivéssemos esse hospital, nós estaríamos realmente perdidos, nós não teríamos nenhuma outra alternativa a não ser dividir com o governo do estado os hospitais estaduais da região, com 39 municípios, tendo que nos socorrermos permanentemente do sistema CROSS para levarmos pacientes para São Paulo. Esse hospital municipal foi uma decisão acertada. E é nesses momentos de crise e dificuldade que a gente consegue perceber a falta que fazia um hospital ao município de Taubaté. Então, eu queria agradecer a todos os profissionais que hoje estão se dedicando muito mais do que numa circunstância normal, se dedicando no momento de guerra, no momento de enfrentamento, no momento em que o taubatiano mais precisa. É uma segunda informação importante, eu não vejo que a gente tenha muito o que comemorar no que eu vou dizer, mas o fato é que nós somos a segunda menor taxa de letalidade do estado de São Paulo para municípios com mais de 100 mil habitantes. O primeiro município com a menor taxa de letalidade é Araraquara, o segundo município Taubaté. Essa notícia foi divulgada pelo governo do estado de São Paulo, foi veiculada no site G1, na CNN, recentemente num jornal de circulação regional.
nós só temos essa taxa baixa de letalidade porque nós enfrentamos adequadamente a doença com os leitos de UTI, com os protocolos de enfrentamento, com a dedicação dos médicos, dos enfermeiros, dos fisioterapeutas, dos profissionais de saúde que têm acolhido as pessoas que ou no hospital de campanha ou na abordagem na rua ou, enfim, nas suas casas, têm sido acolhidos e tratados por esses profissionais. É evidente que nós perdemos 44 vidas, nós não queremos perder ninguém. Nosso esforço é para não perder ninguém, nenhum taubatiano e nenhuma taubatiana. Essa pandemia é uma pandemia que tem acometido, principalmente, tem levado vidas de pessoas mais velhas. 90%, se não 95% das pessoas que faleceram no município de Taubaté têm mais de 60 anos, tinham mais de 60 anos. E outras doenças, doenças como hipertensão, diabetes, problemas renais, enfim, problemas de obesidade, problemas os mais variados que colaboraram para que esse paciente com Covid-19 viesse a falecer. Por isso, a importância de todos nós mantermos os nossos parentes velhos, idosos, em casa. É importante isso, os velhinhos têm que ficar em casa, os velhinhos não devem ir à rua. E nós, os parentes mais próximos dessas pessoas mais velhinhas, temos que nos esforçarmos e até insistirmos com essas pessoas para que elas fiquem em casa. Essas são as pessoas que têm falecido na cidade de Taubaté. Pessoas mais velhas com outras comorbidades, com outras doenças. Essas pessoas que nós temos que proteger mais nesse momento. Os parentes dessas pessoas também não devem se expor. Não devem sair à rua sem necessidade, não devem deixar de usar máscara, não devem deixar de fazer asepsia nas mãos, não devem deixar de, quando chegar em casa, tirar o tênis, tirar as roupas, ir imediatamente para um banho e depois sim ter contato com essa pessoa mais idosa em casa. Essa é a circunstância principal do nosso enfrentamento da doença. Nós estamos no momento em que nós estamos no pico da doença. Esse é o momento em que doutora Rosa, doutor João Hebran, o comitê de São Paulo, todos nós avaliávamos que o pico da doença seria nesse momento, mês de julho. Nós estamos atravessando esse pico da doença nesse momento e atravessar esse pico da doença tem de ser uma tarefa de todos nós, protegendo os nossos idosos. Repito, entre 90% e 95% dos nossos pacientes que vieram a óbito são pessoas idosas. Então, mais uma vez, eu faço um apelo à população. Embora a nossa taxa de letalidade seja a segunda menor do estado, isso se deve a uma retaguarda importante de hospital municipal, leitos de UTI e mais profissionais dedicados. É importante que a gente evite novas mortes, protegendo os nossos idosos. Tchau. Obrigado.